Esta é a dinâmica central que permeia Pomwalkers, o documentário de Kimi e ambientado no Laos. Através de uma lente observacional, o filme explora a indústria turística do país, capturando os diversos olhares que se entrelaçam nesse cenário, os turistas que observam, os trabalhadores que servem, os habitantes locais que coexistem. Sem diálogos, a narrativa se constrói através de imagens cuidadosamente compostas, revelando a rotina frenética do turismo. Vendedores apregoam seus produtos, turistas tiram selfies em pontos turísticos, e a vida local segue seu curso em meio ao fluxo incessante de visitantes. A ambivalência do olhar. Takezui, americana de ascendência japonesa, insere-se na trama como mais um observador, questionando a própria natureza do documentário. Sua distância, semelhante à de um turista, permite-lhe capturar detalhes que muitas vezes passam despercebidos. Um sistema econômico em foco. O Laos, com seus preços baixos e paisagens atraentes, tornou-se um destino popular para ocidentais. O turismo impulsiona a economia local, mas a presença constante de visitantes também gera impactos sociais e culturais. Imagens que não dizem o suficiente. Apesar do potencial do tema, onlookers falham em oferecer uma análise mais profunda da indústria turística. As imagens, embora esteticamente belas, muitas vezes carecem de contexto e significado. Comparação com Austerlitz: A comparação com o documentário Austerlitz de Sergei Loznitsa é inevitável. Ambos os filmes utilizam a observação como ferramenta, mas com resultados distintos. Loznitsa, ao filmar campos de concentração em preto e branco, provoca uma reflexão profunda sobre a memória e o consumismo. Falta de especificidade. Onlowokers peça pela falta de foco e de uma narrativa mais coesa. As críticas sociais, quando presentes, são superficiais. A sensação de repetição torna a experiência cansativa, mesmo com a curta duração do filme. Conclusão: Onlowokers é um documentário que desperta o interesse pela temática do turismo, mas que não consegue aprofundar a análise. A falta de especificidade e a repetição das imagens impedem que o filme alcance seu potencial. Pontos fortes: abordagem observacional interessante, imagens esteticamente belas, temática relevante e atual. Pontos fracos: falta de foco e de uma narrativa coesa, superficialidade na análise crítica, repetição das imagens. Em resumo, Hombouckers é um filme que deixa a desejar. Apesar de abordar um tema importante, a falta de desenvolvimento e a execução inconsistente impedem que ele seja um trabalho memorável.